Aqui é o professor José Edmilson Júnior do Canal Teológico. Estamos dando sequência a gravações é, nas aulas de teologia com material da FAESP, Faculdade Evangélica de São Paulo, ok? Vamos agora é, estar analisando o material de introdução à teologia. Já tivemos uma aula que estava, que foi fundamentada aí no material é, manual de teologia MUDE, ok? E agora vamos dar sequência com o próprio material da FAESP, Faculdade Evangélica de São Paulo. Eu então, peço para que você pegue seu material e vamos acompanhando então essa aula, é, percorrendo aqui os temas que serão abordados e também apresentando para você sugestão de materiais conforme ele for citando né, os estudos, conforme ele for mencionando aí diferentes modalidades de estudo da teologia. A gente vai passando para vocês algumas referências aí de importantes materiais que podem te conduzir né, a um estudo mais aprofundado de determinadas áreas do campo da teologia. Então vamos aí para prolegômenos, tá? para a introdução à teologia FAESP. Então pegue seu material, vamos iniciar. Temos aqui o um índice, que é bastante abrangente, está bem subdividido, temos aí pelo menos oito capítulos, né, no qual estaremos. Analisando cada um desses pontos aqui: prolegômenos, introdução à teologia, é, iniciação à teologia cristã, origem do termo teologia, definições de teologia, paradigmas reguladores da teologia, síntese dos paradigmas, e aí ele vai para cada um desses paradigmas apontados, ele vai estender um pouco mais essa análise, depois para núcleos. Da teologia disciplinar, teologia bíblica, antigo e novo, também exegética, teologia sistemática, teologia histórica, prossegue com teologia prática, a praxologia né, da teologia, e áreas afins, teologia e outros saberes, geografia, arqueologia, economia, sociologia, psicologia, temos aí diferentes áreas de estudo da teologia. Para capítulo 1, um, tá? Página 7, uma frase primeiro de R.C. Sproul: Nenhum cristão pode evitar a teologia. E é interessante porque, em alguns contextos, nós vemos, nós percebemos, uma certa visão um tanto preconceituosa quanto ao termo teologia. Como se todo aquele que praticasse, né, todo aquele que se apresentasse como teólogo, é, fosse, na verdade, alguém que não, não colabora no âmbito mais espiritual, que abriu mão, tá certo, de uma espiritualidade maior, de um fervor na fé, que se tornou alguém muito racional, muito frio, muito analítico, muito crítico. Então nós temos visto algumas pessoas com essa tendência, né, que acabam é, interpretando é, a imagem do teólogo dessa maneira um tanto negativa. Quando na verdade é, deveríamos ter a consciência, e é isso que estamos é, incentivando que esta consciência seja mais difundida, de que todos aqueles que estão analisando a Sagrada escrituras todos aqueles que estão fazendo a leitura, a interpretação, a aplicação, que estão vivendo a palavra de Deus em suas próprias vidas, que estão se pautando pelo que diz a Sagrada Escritura, são sim teólogos. E, claro, você terá diferentes níveis de desenvolvimento destes teólogos, sendo mais aplicados, com um conhecimento mais vasto, com um conhecimento mais sistemático, ou não, talvez uma pessoa é, que estudou de uma forma mais livre, não tão organizada, tá certo? mas. Todos eles, de certa forma, estão fazendo teologia, estão praticando teologia. Quando se debruçam sobre os textos da Sagrada Escritura, buscam compreendê-lo e aplicá-lo. E aí você terá diferentes níveis de responsabilidade. Sendo que alguns buscam entender verdadeiramente o que o texto está dizendo, o que o autor quis dizer com aquelas palavras e como elas devem verdadeiramente ser aplicadas à vida das pessoas. Mas outros, infelizmente, não são tão responsáveis e, na verdade, praticam o que pode se chamar de exegese onde a pessoa ou manipula o texto para atender às suas conveniências. Mas, mais especificamente no caso da exegese, ele incute no texto aquilo que ele pretende que seja entendido. Ele não se submete ao entendimento que é conduzido pelo texto, né, na exegese, quando extrai do texto o seu sentido original. Mas ele quer incutir no texto. Ele quer manipular o texto. Ele quer fazer do texto apenas um joguete, um meio para que ele possa propagar as suas ideias. E muitas dessas ideias foram e são muito nocivas. Né? Nós temos aí exemplo de terríveis heresias que surgiram ao longo da história e que levaram grupos de pessoas à morte, que levaram grupos de pessoas ao fanatismo, a expressões completamente equivocadas da sua fé devido a uma interpretação incorreta quanto às Sagradas Escrituras, a uma manipulação. Na verdade, uma manipulação das Sagradas Escrituras. Assim, é um trabalho muito importante é, você se dedicar no estudo, no entendimento e na fidelidade, tá? na fidedignidade do, da interpretação e da aplicação. Por isso que é fundamental aqui esses prolegômenos à teologia para entendermos o valor da teologia, a sua extensão, suas subdivisões, as diferentes maneiras pelas quais. Pode analisar o texto para poder chegar ao entendimento correto do seu significado, bem como a correta aplicação daquilo que foi extraído das Sagradas Escrituras. É um livro de vida, mas se usado incorretamente, como uma faca na mão de uma criança. Né? Se está na mão de uma pessoa perita, é um instrumento. Pode vir a ser muito útil em diversas situações em diversos ambientes na cozinha ou em outros. Ambientes onde se trabalha com este objeto. Então, pode vir a ser uma ferramenta importante, ou pode vir a ser uma oportunidade de graves acidentes, quando está na mão de uma pessoa imperita, a né? pessoa que não sabe lidar corretamente com o que está em suas mãos. Assim também a as Sagrada Escritura. Tá? Então, aqui ele começa <coughs> tratando acerca de prolegômenos né? Na página 7. Este livro de prolegômenos tem um objetivo principal: apresentar uma visão panorâmica da teologia disciplinar. Os teólogos cristãos é, Norman Geisler, Sturz, é, Hille, que escreveu, se não me engano, acerca de dispensacionalismo. Tem um livro dele sobre dispensacionalismo. Deixa eu encontrar. Charles, isso mesmo. Charles Caldwell Hirie aqui um dos livros dele, tá? Charles Hirie dispensacionalismo temos aqui um livro importante, né? De Hirie que é um dos colaboradores aqui nessa nesse entendimento. É, McGrath, etc explicam que o termo é comum em introdução à teologia sistemática, porém neste livro proposto é empregá-lo com maior amplitude, introdução geral à teologia cristã, porque a teologia sistemática é uma das modalidades da teologia. Nós veremos aqui, inclusive, ele começa chamando de teologia disciplinar, que é uma das tendências para a qual a teologia seguiu. Então, passando aí do campo da teologia científica, é, passamos para a teologia disciplinar, que subdivide os estudos da teologia em relação à Sagrada Escritura, e em relação a diferentes temas na Escritura, é, em relação a matérias auxiliares que colaboram no entendimento da escritura, então temos aí uma teologia disciplinar que subdivide os estudos em teologia. E quando ele usa prolegômenos, geralmente tratava-se de uma abertura ao estudo da teologia sistemática, mas aqui ele já explica que é uma aplicação geral. Então, prolegômenos, primeiras palavras, tá? Então é isso que estamos tratando: prolegômenos, introdução à teologia. Então, temos aí. Conjunto de noções preliminares, estou na página 8 já, vamos lá. Página 8, conjunto de noções preliminares de uma ciência ou arte. Vem do termo grego pro, antes, e legem, ou lego, dizer, falar, referindo-se às coisas que são ditas antes. Norman Geisler, em seu tratado teológico, explica que prolegômetro significa basicamente introdução à teologia, isto é, os pressupostos necessários para estudar a teologia sistemática. Ele vai acrescentar outros dicionários, mas basicamente é, estamos falando de entender o funcionamento e a amplitude deste estudo, o quanto ele é relevante. É interessante, inclusive, é, algumas aulas que vi é, do César Cavalcante quando ele, respondendo questionamentos, se depara com algumas pessoas que alimentam esta, este preconceito à teologia e aos teólogos, muitos deles é, alegando que estão completamente fora né, dessa do uso da teologia, dos livros de teologia, que desprezam totalmente, já surgiu um aí até dizendo que tinha nojo de teólogos, né, e o César Cavalcante de uma forma muito inteligente ele questiona sobre a Bíblia em que a pessoa está lendo. Ele fala: você, você tem uma Bíblia? Sim. Em que língua ela está? Em português. Ele fala: tá aí, quem traduziu essa Bíblia? Porque ela não foi escrita em português. A pessoa é, alguém traduziu. Ele fala muito bem. Então, para que você possa ler a Bíblia em português, você precisa de um teólogo, porque é alguém que se especializou nas línguas originais. Porque a Bíblia não foi escrita em português, ela foi escrita em hebraico, trechos em aramaico e o Novo Testamento em grego, OK? Então ele precisou fazer a tradução. E essa tradução, ele vai precisar adaptar esta linguagem, tá certo? De uma língua morta uma língua no caso do do, do aramaico, né? Do hebraico empregado ali, um hebraico bastante arcaico, o grego koine, já, já estamos aí num grego moderno, bastante diferente. Então ele precisará adaptar a língua né, ao vernáculo, a língua pátria né, na qual você está lendo. Então haverá todo um trabalho de tradução, interpretação, de adaptação para que isso possa ser é, entendido na sua língua. Então você precisou do trabalho de um teólogo para você ter uma Bíblia nas mãos. Então é contraditório, é, é hipócrita a pessoa é, se posicionar de uma forma tão antagônica a alguém que lhe presta um serviço essencial. Então logo para que a pessoa possa ter uma Bíblia nas mãos, ela precisou de alguém que emergiu no conhecimento da sagrada escritura, dedicou seu tempo, sua vida, estava lendo o prefácio de uma Bíblia que adquiri recentemente, uma Bíblia aliás muito interessante. Essa Bíblia aqui, LTT Tá? Bíblia de Estudo LTT Estamos aqui ó. É... Leitura do texto tradicional tá? Temos aí Esta tradução E Ao ler Um pouco acerca do trabalho Daqueles que se dedicaram Bíblia de Estudo LTT Bíblia Literal do Texto Tradicional Bíblia Literal do Texto Tradicional Hélio de Menezes Silva Eu vi que Alguns desses é, teólogos, desses irmãos, se dedicaram 40 anos 40 anos para concluir este trabalho. Logo não podemos desprezar tal empenho. Né? E temos aí é, um livro que exige toda uma forma, exige toda uma dedicação, uma competência. Então foram necessários estudos prévios para entendimento das línguas originais, da teologia de modo geral para entender as doutrinas, a linguagem empregada naquele texto, tá? Diversos estudos contextuais para que ele possa então estar realizando esse trabalho de uma forma a que venha dar frutos e que venha estar correto, que venha fazer jus ao texto que ele está traduzindo. Então, quando olhamos para isso, temos que ter sim a noção de que essas pessoas que se debruçaram sobre esse trabalho tiveram que percorrer todo esse trajeto. Então temos que olhar para isso. Talvez nós não consigamos chegar a este nível, tá certo? De acuidade, esse nível de desenvolvimento, de profundidade. Mas precisamos respeitar aqueles que assim se dedicaram para promover a nós esse tipo de material de estudo extraordinário. Tá? Para que nós possamos ter disponível... Esse tipo de ferramenta, essa é a ferramenta que vai encurtar o caminho. Em vez da gente precisar recorrer aos originais, diretamente cada um fazer a sua própria pesquisa para poder levantar um material desse, ou talvez nunca conseguisse, não tivesse aptidão para isso, alguém empregou seu talento nisso durante mais de 40 anos e produziu este material, esta ferramenta de pesquisa relacionada aos originais ele fez uma pesquisa ampla na é, nos textos do, chamado texto receptos tá então, ele vai é, buscar indicar no texto aquilo que está de acordo com os mais antigos manuscritos então Diferentemente do texto crítico que vai é, selecionar vai ser mais seletivo em relação a alguns textos qualificando e desprezando outros na questão do texto receptus ele é mais abrangente e ele examina diferentes tra tradições de textos tá então você tem texto maçorético texto é, de leningrado para documentos do novo testamento também vai pegar várias famílias de textos que estarão presentes ali em diferentes momentos da Sagrada Escritura, podendo fornecer mais evidências acerca de certos trechos, então ele vai partir desta é, prioridade ao texto Receptos e analisar diferentes famílias de tradições de texto. E vai indicar isso através de ferramentas que estarão presentes ao longo da leitura. Essa é uma ferramenta que vai encurtar extraordinariamente o caminho da pesquisa em vez de eu precisar ir e consultar todos esses materiais que aliás não teria acesso a eles é, existe uma certa dificuldade são materiais muito escassos muito raros ele me disponibilizou uma ferramenta é, que indica para mim esta pesquisa agora claro é uma pesquisa inicial né, então eu posso começar por ela e se eu quiser me aprofundar aí eu mesmo terei que recorrer é, das diferentes, diferentes meios disponibilizados hoje, algum contato com esses textos originais. Então, você tem muitos deles que foram fotocopiados, estão em bibliotecas né, acessíveis ao público, existem alguns sites, existem alguns programas né, que me possibilitam ter algum acesso a eles. Mas aí você tem uma ferramenta dessa e você tem que reconhecer a importância desse trabalho. Então, só para nós vermos. Que é, o trabalho teológico é fundamental, o trabalho teológico é muito importante, então ele tem que ser reconhecido e tem que ser respeitado. Então, quando olhamos para esse prolegômenos aqui, para essas palavras iniciais, acredito que o importante a ressaltar é o valor da teologia, a importância da teologia, como ela de fato é, serve a um propósito muito nobre, que é facilitar o nosso acesso. É, a Sagrada Escritura, ao entendimento correto da Sagrada Escritura. Tá? Origem do termo teologia, que não tem uma origem. Olhando aqui, você vai fazer a leitura em casa, né? Vou fazer a leitura com calma, analisar corretamente tudo isso aqui. A, a origem, né? o termo é tomado de empréstimo, vamos dizer assim, como o próprio termo Eclesia também. O termo Eclesia dizia a respeito àquela reunião de cidadãos gregos livres, né, homens, que se reuniam na Ágora, na praça central da cidade, para discutir, né, fazer, praticar a chamada política, tá? a polis, polis é cidade. Então, é, a população ia se reunir para decidir acerca de temas, assuntos importantes, fundamentais para a vida da cidade. Então, ali você via... Na reunião, a própria reunião, o próprio ajuntamento de pessoas era a eclesia. Tá? Então estão reunidos ali num propósito, analisando ali propostas e tomando decisões, votando. Então, ali é uma eclesia. Então, esse termo é tomado de empréstimo do mundo grego e trazido para o contexto da igreja, na qual hoje a igreja é entendida como a eclesia, né? como aqueles que foram tirados para fora nós temos então dentro de eclesia outras noções mais específicas como por exemplo a igreja universal dos salvos que são aqueles que têm seu nome escrito no livro da vida e a igreja local aí você tem as diferentes denominações né, que abarcam aí todo esse rol de membros que estão presentes aí nas diferentes igrejas locais tá mas somente para olharmos para essa questão o termo teologia é tomado no mundo grego inclusive ele fala um pouco aqui esse trecho, esse parágrafo aqui, ó. alguns teólogos dizem que na antiguidade havia, um teatro, havia no teatro um lugar acima do palco onde os deuses apareciam. theologion, doravante para o discurso sobre a ciência das coisas divinas, ou oração em louvor de um Deus em minúsculo, porque estamos falando da cultura grega ainda, não do Deus verdadeiro mas dessa cultura politeísta né dos deuses gregos tá? ou ainda o encantamento o encantamento e a invocação de um deus usava-se o termo teologia tá? então teologia nasce desse contexto do mundo grego desses deuses né, dessa honra aos deuses nesse local mais elevado do teatro onde acreditavam que eles se manifestavam e desta honra que era prestada a eles com louvores. Então você tinha aí a teologia nascendo dentro desse contexto, mas era tomada de empréstimo e trazida para o âmbito da teologia cristã, tá? Teologia judaico-cristã, vou dizer assim, porque já houver